Eu vou lá pra posta aí. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, pô. Já cozinhou o arroz? E aí, Arnaldo? O arroz tá, tá aí dentro da cozinha. Isso. Aí assim. Vai tudo pra lá, né? Ou vai pra ali, isso aí? Esse é o verdadeiro arroz e feijão.